Isso. Tá, eu vou ficar da dele. Eu vim da comunicação. Se tá, eu vou ficar da dele. Tá, bom, bateu a pena. Como ele está pronto de novo. Certo. Tá bom, eu vou ficar. Eu vou ficar. Eu vou ficar. Eu vou ficar. Eu vou Thank you.
Thank you.
za grotę z klubem. Wydamy bilet. Thank you.
Calcolata, ma dopo che sono
Thank you.
Thank you.
piedi, quello che piace, il mio piede. Qui tanto con piedi. Speak on the building, or if it falls, have a few shots.